Só parabenizar o deputado André Amaral, dizer que, de fato, isso não acontece só no Nordeste, deputado. Acontece no estado, no maior estado, o melhor populacional do Brasil, que é o estado de São Paulo. Várias cidades, várias regiões, vários povoados não têm nenhuma cobertura de nenhuma empresa de telefonia celular. Então, isso é uma constante no Brasil. Isso já foi discutido várias vezes aqui nessa comissão. E o compromisso foi feito de que esses problemas seriam sanados e nunca foram sanados. Então, Vossa Excelência está coberta de razão e tem o nosso apoio. Muito obrigado.